Coisa mais gostosa, gente. Ai, que coisa mais gostosa da tia Nana amassando pão o tempo inteirinho. Olha aqui. Olha isto. Ah, meu Deus. Olha na tapa. Assim, fica tapadinho, tá frio. Meu príncipe, olha. Tia Nana gosta assim, ó, igual um bebezinho. Olha os olhinhos fechadinhos. Ah, não, tá bem. Ah, meu Deus. Eu tava ali na cadeira até agora, ali estudando. E ele quietinho dentro de casa, chorou bem pouquinho. Agora vamos ver a hora que eu entrar pra dentro do quarto, como que vai ser. Se ele ficasse comigo no quarto, eu acho que ele não ia chorar tanto. Mas daí a Lua ia entrar em pânico, né? Se ela não pudesse entrar no quarto comigo. Aí eu acho que seria mais complicado. Ela ia se sentir mais excluída. Então, vou deixar ele aqui na sala. Gente, ele ficou quietinho. Ele ficou quietinho. Olha que coisa mais rica.